Ezequias, 25 anos de idade, quando começou a reinar, e reinou 29 anos em Jerusalém. Sua mãe se chamava Abia e era filha de Zacarias. Fez ele o que era reto perante o Senhor, segundo tudo quanto fizera Davi seu pai. No primeiro ano do seu reinado, no primeiro mês, abriu as portas da casa do Senhor e as reparou. Trouxe os sacerdotes e os levitas, ajuntou-os na praça oriental e lhes disse: ouvi-me, ó levitas, santificai-vos agora e santificai a casa do Senhor, Deus de vossos pais. Tirai do santuário a imundície, porque nossos pais prevaricaram e fizeram o que era mal perante o Senhor nosso Deus, e o deixaram. Desviaram o seu rosto do tabernáculo do Senhor e lhe voltaram as costas. Também fecharam as portas do pórtico, apagaram as lâmpadas, não queimaram incenso, nem ofereceram holocaustos nos santuários ao Deus de Israel. Pelo que veio grande ira do Senhor sobre Judá e Jerusalém, e os entregou ao terror, ao espanto e aos assobios, como vós estáis vendo com os próprios olhos. Porque eis que vossos pais caíram à espada, e por isso nossos filhos, nossas filhas, nossas mulheres estavam em cativeiro. Agora estou resolvido a fazer aliança com o Senhor, Deus de Israel, para que se desvie de nós o ardor da sua ira. Filhos meus, não sejais negligentes, pois o Senhor vos escolheu para estar diante dele, para o servirdes e para serdes seus ministros e queimardes incenso. Até aqui, querido, feche os seus olhos. Pai eterno, que não seja eu, mas o teu Espírito. Fala conosco, Senhor, de forma maravilhosa, como só o Senhor fala, porque a minha voz não penetra, Senhor, as partes mais profundas do coração, não penetra, Senhor, as entranhas do homem, mas a tua voz, Senhor, diz as Escrituras, ela divide as labaredas de fogo, ela quebra, Senhor, o cedro do Líbano. A tua voz é poderosa. Então que seja, Senhor, tu mesmo a falar para a tua igreja. Senhor, eis nós aqui, e coloca, Pai, na liberdade do teu Espírito, para que o teu Espírito tome o controle desta ministração, desta mensagem. E o teu povo aqui, Senhor, está com os ouvidos e o coração aberto para ouvir o que o Senhor tem a dizer à igreja. Glória a Deus. Toma o seu lugar exaltando o nome do Senhor, amado. Queridos, bem sabem os irmãos que não sou professor de teologia, não sou um teólogo, apenas um apaixonado pela palavra, pelas Escrituras, e busco conhecer cada vez mais daquilo que o Senhor tem para mim, e sei que não existe outro caminho de saber o que Deus tem, de saber o que Deus espera de mim. Sei que não existe outro caminho de saber isso a não ser lendo a palavra. Ela é o nosso alimento, o nosso pão diário, porque Jesus disse lá, quando estava sendo tentado por Satanás, quando ali, conforme Satanás disse para ele: você não é o Filho de Deus, então mande essas pedras serem transformadas em pães. Mas Jesus declarou algo que está escrito, que nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca do Senhor. A palavra de Deus é alimento para as nossas vidas. Por isso, não quero trazer aqui para vocês um conhecimento teórico, teológico, não.
Por isso temos um seminário, para que você possa se aprofundar ainda mais nas Escrituras. Mas quero aqui ser um profeta de Deus, para trazer o recado de Deus para o seu coração, e ler aqui a carta que o Senhor assim escrevera dentro do meu coração, para ser dita. Serei um porta-voz de Deus neste momento. Levante a sua mão para glorificar e adorar o nome do Senhor, porque se você está aqui, há um propósito, há um querer, há um desejo do Senhor, e você enfrentou barreiras e situações, mas está aqui na presença de Deus. Amados, quando eu abro a palavra e leio e peço ao Espírito Santo que dirija os meus olhos naquilo que o Senhor quer falar, naquilo que o Senhor quer dizer, e quando abri a palavra, e quando o Espírito do Senhor começou a trabalhar no meu coração sobre este texto, eu pude perceber o que o Senhor estava desejando de mim, e assim o que o Senhor está desejando da sua vida nesta noite. Porque o rei Ezequias começou a reinar aos 25 anos de idade. Muitos reis passaram por Judá, mais de 19, mas apenas 7 foram fiéis ao Senhor. Fizeram, contando com Davi, fizeram o que era reto aos olhos do Senhor. E este rei, filho de Acaz foi um rei que ele decepcionou o Senhor. Acaz foi um rei que fez o que era mal aos olhos do Senhor. Eu anotei algumas coisas que o rei Acaz fizeram, que entristeceram o coração de Deus. Este Acaz, pai de Ezequias, ele sacrificou aos deuses da Síria para que os ajudasse. Olha só, Acaz foi um rei que abriu mão das coisas de Deus para se beneficiar de outras coisas. E eu aprendo, queridos, que a presença de Deus e a unção de Deus é inegociável. Prefiro eu ir para a cova dos leões do que me curvar, do que adorar, do que deixar de orar, do que deixar de buscar ao meu Deus. Quantos estão entendendo aqui o que eu estou dizendo? Mas Acaz, esse rei, que era o pai, que era o modelo de Ezequias, não fez isso, mas sacrificou outros deuses, apenas para ter o socorro ali daquele povo. O que ele fez mais? Quebrou os utensílios da casa do Senhor. Ele não tinha cuidado com as coisas de Deus, não tinha cuidado com as coisas do altar, não tinha cuidado. Se você passar a tua mão debaixo deste banco, é uma coisa nojenta, irmãos, desculpe, eu sei, porque você vai encontrar chiclete. Quando você sair daqui, você vai encontrar papel de bala. É assim. Tem muita gente que não cuida das coisas do Senhor, tem muita gente que não respeita a casa de Deus. O rei Acaz, ele fez o que era mal aos olhos do Senhor, porque ele quebrou as coisas que estavam dentro da casa de Deus. Isso daqui, para ele era como qualquer outra coisa, mas tudo que está aqui, querido, foi santificado, foi consagrado ao Deus vivo, Deus Todo-Poderoso. Cadê o povo que respeita as coisas de Deus?
começou a cobrar algumas coisas. Cuidado, querido, porque da forma que você cuida da casa de Deus, Deus vai cuidar da sua casa. Da forma que você abençoar a casa de Deus, Deus vai abençoar a sua casa. Quem pode glorificar o nome do Senhor? Então ele quebrou os utensílios da casa de Deus. Ele fechou as portas do templo para que o Senhor não fosse adorado. O rei Acaz, ele lacrou a igreja, lacrou Deus, não terá mais adoração. E Deus assistindo aquilo, e Deus punha a mão na cabeça: o que esse homem está fazendo? Aonde esse rei está com a cabeça? Ele está impedindo do meu povo me adorar. Por isso que é uma preocupação no meu coração, quando eu vejo as pessoas abrindo mão da adoração, de vir num culto, de estar na igreja, porque Deus pegou na cabeça e falou: meu filho, vale mais o último capítulo da novela, a minha palavra, vale mais o último jogo do campeonato, a minha presença na sua vida. Então nós precisamos começar a olhar para o Senhor e dizer: Senhor, eu sou teu de verdade, por completo. Mas este rei, ele fechou a porta do templo, disse: não vai ter mais adoração. E ele espalhou altares por Jerusalém, por todos os cantos. Mas não eram altares para que o Senhor fosse lembrado, ou ele fosse adorado, para que outros deuses fossem adorados. Olha só quantas coisas esse homem fez, e não queria pagar um preço por isso. Irmão, não sai debaixo da cobertura do Senhor. Quando você sai debaixo da cobertura do Senhor, você fica à mercê nas mãos do inimigo, você fica nas mãos do adversário. O que mais esse homem fez? Ele fez altos em cada cidade de Judá para queimar incenso a outros deuses, e assim ele provocou a ira de Deus. Quer provocar a ira do Senhor, querido? É você começar a ir na contramão, é você desviar, sair do caminho, sair do propósito, começar a fazer aquilo que o teu coração deseja, começar a fazer aquilo que é a tua vontade, começar a fazer aquilo que a tua carne quer, mas se coloque na posição. Sabe o que eu admiro, querido? Porque quando Ezequias assume o reinado como rei, este homem, 25 anos, jovem, tinha lá um modelo, seu pai, mas ele tinha uma mãe, e o nome da sua mãe, Abia, significa: o Senhor é o meu pai. E Deus colocava no meu coração, porque as mulheres têm uma função especial dentro do lar. Este rei Ezequias não tinha um bom modelo de pai, de rei, mas tinha uma mãe temerosa que incentivava ele a guardar os mandamentos do Senhor, guardar a palavra de Deus. Não sei quantas mães nós temos aqui, mas o Senhor, Ele está liberando uma bênção especial sobre a tua vida nesta noite. Quem pode aplaudir o Senhor? E o nome Ezequias significa: o Senhor é a minha força. Quando ele assume o reino, ele não olha para o que o pai disse e fez, ele olha para o conselho da mãe, porque o nome da mãe era: o Senhor é o meu pai. Então ele convoca todos os levitas e sacerdotes para restaurar o culto, a adoração, para reparar o templo. Não era apenas uma reforma física, mas era uma reforma espiritual. Deus não quer apenas uma reforma física neste lugar, Deus quer uma reforma espiritual. O rei Ezequias, quando assume, olha para o templo, as portas lacradas,
Jerusalém. Vamos trazer avivamento para esta terra. Vamos trazer avivamento para esta nação. Vamos se voltar ao Deus vivo, todo-poderoso. Porque este Deus que estão adorando tem boca, mas não fala, tem ouvidos, mas não ouve, tem olhos, mas não vê. Mas o Deus, meu irmão, que eu e você adoramos é um Deus que tem boca e que fala. Ele fala contigo, tem ouvidos e ouve. Ele já ouviu o teu clamor. A mão dele não está estática, a mão dele vai para lá e vai para cá. Aleluia, porque as mãos do meu Deus estão trabalhando a teu favor. Ele convoca, e vem os sacerdotes e os levitas. Ele dá ordem: vamos nos santificar, vamos separar o templo, vamos voltar a face e o coração, tudo que temos ao Senhor. Pode os levitas começarem a afinar os instrumentos, pode os sacerdotes lavarem as vestimentas, prepararem os cutelos, porque terá sacrifício aqui para o Senhor. Meu irmão, quando você lê a palavra, a história do rei, você vai ver que estava faltando um sacerdote, porque o povo se abriu para o Senhor e trazer oferta. Não tinha sacerdote suficiente para sacrificar a oferta do povo, porque Deus começou a mover as águas naquela nação. Eu estou aqui profetizando: Deus vai mover as águas sobre a época da graça. Deus vai mover as águas sobre a tua casa. Deus vai fazer um reboliço santo. E o povo queria, desejava ver o templo edificado, o templo reparado. O povo queria, começou a desejar ir para a casa do Senhor, adorar a Deus. Por quê? Porque um rei se levantou para dizer: vamos tirar a imundícia, tira toda a sujeira da cidade. O que não agrada a Deus, tira fora. Levante a sua mão, por favor, querido. Porque agora o Senhor está falando com este templo, feito com mãos de homens, sendo reformado, reparado por mãos de homens. Mas Deus está falando agora com templos feitos com as próprias mãos dele, porque o Espírito Santo, ele habita em você, você é templo do Espírito Santo. Agora Deus está falando para você preparar o teu coração, para você tirar do teu coração a imundícia, a sujeira, o pecado, a imoralidade, aquilo que desagrada ao Senhor. Deus está cobrando santidade e posição. Deus está cobrando de você isso. Pode aplaudir o Senhor. É tempo de olhar, ver onde eu caí, aonde eu tropecei. Por que as coisas estão dando certo na minha vida? Por que as coisas estão indo como eu quero? E lógico, você sabe que não será como você quer, mas como o Senhor quer. Mas Ele tem prazer em responder as nossas orações. Mas por que o Senhor não responde? Nem que sim, nem que não. Por que esse silêncio? Por que esta opressão? O rei falou assim: é por isso que os nossos filhos, as nossas filhas, as nossas esposas estão passando pelo que estão passando, porque a imundícia trouxeram tranqueiras para dentro do coração. Que tranqueira é essa que está dentro do seu coração? Faça uma faxina dentro da sua alma. Faça uma faxina, porque Deus, Ele quer que você acenda a lâmpada. Ele quer que você acenda a lâmpada. Tem uma lâmpada apagada, mas se você limpar o teu coração, se voltar ao Senhor, Ele vai te encher com fogo, Ele vai te encher com glória, Ele vai te encher com poder, Ele vai trazer um renovo sobre ti.
ou santos da religião afro lá. Meu irmão, tem gente que adora filho, tem gente que adora marido, tem gente que adora esposa, tem gente que adora casa, tem gente que adora o carro, tem gente que adora tantas outras coisas, se tornaram ídolos na sua vida. Sabe aquilo que para você saber quando você está adorando alguma coisa, é só você parar e pensar aonde você não queria que o inimigo tocasse. Pode tocar em tudo menos aqui. Pode ter certeza que o teu coração está ali. Você tem medo de passar por prova financeira, meu irmão? É porque o dinheiro já se tornou um ídolo na sua vida. Se você tem medo de perder sua casa, é porque a sua casa já se tornou um ídolo na sua vida. Você tem que botar qualquer coisa, Deus, medo de tocar no meu filho, eu vou, se tocar no meu marido, ou na minha. Limpa o teu coração. Deus não quer compartilhar espaço aí dentro com ninguém. Ele quer 100% do seu coração. Quem está dando para o Senhor tudo, levante a sua mão e adore ao Senhor. Entregue tudo que você tem, tudo. O Senhor é tudo teu. O marido que eu tenho é teu, o filho que eu tenho é teu, a casa que eu tenho é tua. Pai, Deus não quer que você venda e traga, a não ser que isso seja um Deus para você, como era para aquele moço jovem rico. Mas Deus quer que você limpe o seu coração. O que você quebrou de Deus? Quebrou o jejum, quebrou a santificação, quebrou a adoração. Chega aqui, você dá glória a Deus por qualquer coisa. Qualquer um que vem aqui bate o pé, você já está dando glória a Deus. Você nem sabe por que você está dando glória a Deus, nem sabe por que está dando aleluia. Se começar aqui um ritmozinho de forrozinho, você já sai pulando aí, meu irmão. Você quebrou alguma coisa. Deus está errado. Onde já se viu eu entrei mistério só com certo tipo de música? Onde já se viu, irmão? Eu entrar em espírito, né, como diz, só se tocar corrente de fogo, só se não tiver. Se o pastor Cristo não falar uma língua estranha lá, não é culto. Quando isso acontece é porque você quebrou alguma coisa dentro do seu coração. Você quebrou alguma coisa, está errado. Você está cultuando a Deus de forma errada. Há um monte de tranqueira dentro do seu coração. Deus quer ser adorado. Eu amo o corinho de fogo, eu amo música de adoração. Eu sinto Deus até no rock, querido. Pra mim, meu irmão, está adorando a Deus. Glória, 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 glória. Você pode aplaudir o Senhor. Você fez pacto com quem? Você está abrindo mão para enriquecer mais a tua vida, o teu negócio. Meu irmão, cuidado. Você pode ir com uma conta muito gorda para o inferno. Você está entendendo? Porque você está fazendo aliança com gente errada. A tua aliança tem que ser com Deus Todo-Poderoso. Com Deus Todo-Poderoso. É tempo de você reparar este altar. É tempo de nós repararmos este altar, este lugar. Estamos trabalhando para isso, querido. O prédio da igreja, este templo será reparado, mas Deus quer a reparação principal daqui de dentro. É aqui que o Espírito de Deus habita. É aqui que o Senhor quer falar conosco. Deus quer revelar a você coisas profundas, coisas que você não conhece, meu irmão. Aleluia! Toda mudança, todo passo que damos para a santificação, para a alegria do coração de Deus, provocamos os inimigos. O rei Ezequias começou a ficar mal visto, e o rei Ezequias começou a ter e adquirir inimigos.
levanta, meu irmão, para Deus, o inimigo se enfurece e põe gente para se levantar contra a tua vida. Foi assim com Neemias. Se levantaram ali Tobias, Sanbalate, Gesem, tudo para parar a obra, para chamar para ele sair do foco. Não saia do foco da obra, daquilo que Deus colocou nas tuas mãos para fazer. Não saia do foco, querido. Você está focado, é a vitória que você quer, é da glória que você quer, então vá até o fim. Não vá, não olhe para as adversidades, olhe para a promessa do Senhor. Mas se você dá um passo para Deus, o inferno se levanta. Mas vale a pena, bispo? Ou se vale, meu irmão, ou se vale. Porque o rei Ezequias disse: eu não vou mais ficar tirando do templo, ficar quebrando porta, tirando o ouro do templo para dar na mão de Senaqueribe. Não vou mais fazer isso, não vou pagar o que ele quer. O meu Deus guerreará por mim. Oh, aleluia. Obrigado, Senhor, porque eu já recebi outro recado aqui, excelente. Para mim, de Deus para mim. Irmãos, o rei se levanta contra, o rei Senaqueribe se levanta contra o rei Ezequias, para ele parar, para ele ficar intimidado. Mas ele passou a confiar no Deus vivo, fez aliança com Deus vivo. Ele chamou a atenção de Deus. Aquele que se santifica, que se separa do mundo, chama a atenção do Senhor. Levante a sua mão, dá uma glória a Deus. Essa palavra está falando contigo, meu irmão. Então faz um barulho aí. Em nome de Jesus, aplauda o Senhor. Que essa palavra está tratando no teu coração. Adore ao Senhor. Aleluia. E quando vem uma carta nas mãos do rei Ezequias de ameaça, ele apresenta diante do Senhor. Ele não chora as pitangas para qualquer um, ele vai até o altar do Senhor. A casa do Senhor já está toda reparada, pronta. Os levitas em sintonia, santificação, os sacerdotes com as vestes limpas, prontas para atender o povo, para sacrificar ao Senhor. Ele vai até lá, aquele templo. Senhor está aqui. Olha a afronta, Senhor. O nosso exército é pequeno. Este rei, ele já passou por muitas cidades. Ele está dizendo que não tem Deus que pare ele. Mas mostre para ele, Senhor, que Tu és o Deus verdadeiro. Você crê, meu irmão? Porque quando você limpar a tua casa, quando você reparar a tua casa, quando você se voltar inteiramente para o Senhor, aquilo que se levantou contra a tua vida vai cair por terra. E quem diz que não tem Deus que possa me parar, eu vou passar por cima de você. Deus vai dar um basta, não. Ninguém toca no meu ungido, ninguém toca no meu escolhido, ninguém toca naquele que me adora de verdade, ninguém toca. Você pode não ter tudo aquilo que você queria ter de recursos. Sua empresa pode não ser tudo aquilo que você gostaria que fosse. Mas você tem um Deus fiel contigo. Um Deus que toma a tua peleja. Ezequias com certeza tinha crédito nos céus. Tinha crédito nos céus. Quando ele apresentou a causa dele, Deus tomou. Vou deixar meu filho. Essa causa não é tua.
Este homem não se levantou contra ti, se levantou contra mim, porque eu sei do seu coração, eu sei do que você fez pela minha obra, pela minha casa, pelo meu tempo, eu sei do seu cuidado com as minhas coisas. Você não seguiu o caminho do teu pai, você não adorou outros deuses, você não quebrou os utensílios da minha casa, você não vendeu as coisas da minha casa para pagar esse homem, você não fez isso, você chamou o povo, você chamou os levitas, você mandou o povo se santificar, você limpou a cidade, e eu estou vendo o povo me dando glória, me dando ali o melhor louvor, sacrificando no meu altar. Eu estou vendo, eu vou defender esta cidade. Deus está defendendo a tua causa, a tua casa. Deus está cercando este lugar. Ele está dizendo: ninguém vai entrar ali, não vai ter penetra não, meu irmão. Não vai ter diabinho nem diabão, porque vai tudo ser queimado pelo fogo do Espírito. Porque hoje está acendendo uma chama dentro do teu coração. Hoje está acendendo de novo a lâmpada que estava apagada. Hoje o incenso está sendo queimado. A nossa adoração está subindo. Alegre o coração de Deus. Libera o seu glória a Deus, o teu aleluia. Aleluia. O rei disse assim: porque agora estou resolvido a fazer aliança com o Senhor. Eu não tenho parte com o homem, minha parte é com Deus. O meu negócio é com Deus. O teu negócio é com quem, querido? É com o Senhor. O meu negócio não é com o homem. Meu negócio não é com o homem. Podem dizer lá fora que o meu dízimo é para o homem, que a minha oferta é para o homem, que a minha primícia é para o homem, é para vestir o pastor, é para comprar o carro do pastor. Lá fora pode falar o que for, mas o meu negócio é para Deus. Eu estou entregando para Deus, eu faço para Deus. Eu não canto, não toco para o homem ver, não faço o meu trabalho para o homem ver, eu faço para Deus, é para o Senhor. E aplaudo o Senhor, meu irmão, porque não é para mim, não, é para Ele. Ele é o merecedor, Ele é o todo digno, a Ele toda a honra, toda a glória, todo o louvor. Aleluia! Fique em pé, querido, no nome de Jesus. Ele falou: subam aqui, por favor, meninos. Vamos cantar Deus de aliança, Deus de promessa, porque quem quebra aliança somos nós. Deus não quebra aliança. Eu quero só lembrar você através dessa canção que o teu Deus é um Deus de aliança, mas Ele quer que você prepare a sua aliança hoje aqui, no nome de Jesus. Ele diz assim: agora estou resolvido a fazer aliança com o Senhor, Deus de Israel, para que se desvie de nós o ardor da sua ira. Filhos meus, não sejais negligentes, pois o Senhor vos escolheu para estar diante dele, para o servirdes. Deus te escolheu para servir o querido, meu amado, minha amada, para ser de seus ministros. Você é o ministro do Senhor, e é para você queimar incenso. Somos levitas adoradores. Levante as suas mãos para adorar, para exaltar. Ministre ao Senhor a tua adoração. Quando você sair por estas portas, ministre o necessitado com a palavra